Daqui, ó. Pode pegar daqui para baixo, ó. Ah, tá bom. Tá? Não tem problema. A minha couve. Ah, então beleza. Letra grande. Espera aí, não tenha pressa. Acelera. Cadê? Posso pagar? Não, calma aí. As próximas são menores, eu vou conseguir fazer mais, né? Deixar mais um. Pagar quem, moço? Agora pode. Vamos lá, página 309, número 1, letra A. Diz assim: use as letras X e Y para escrever uma expressão algébrica que represente a sentença de cada item. Então, ó, um terço da diferença entre dois números. Então, ó, eu só vou representar um terço da diferença entre dois números. Se eu não sei quais esses números são, então vai ficar, ó, x menos y sobre 3. Olha lá, ó. Um terço da diferença entre dois números. X menos y sobre 3. Letra B. A soma entre o triplo de um número e o quadrado do outro. Então, ó, o triplo de um número, 3x. Mais o quadrado de outro. Mais y ao quadrado. Só isso. Só a representação. Em forma de fração. Né? Então, a soma entre o triplo de um número e o triplo de um número, 3x. Se a soma mais o quadrado de outro número, y ao quadrado. Beleza. Número 2. Simplifique as expressões algébricas agrupando os termos semelhantes, em seguida, identifique o coeficiente e a parte literal de cada termo. Tá? Então, vamos lá. A fração era 5xy mais 6y menos 3xy mais 5y. Então, eu tenho que separar, né, os meus termos semelhantes. Então, dentro dessa equação, eu vou separar os termos semelhantes, tá? E a Então, ó. B, professor? Oi? E a B? A B tá aqui, ó. Aqui, ó. Olha o mouse aqui, ó. Do lado. Do lado. Professor, Oi? entendi nada. Não gostou difícil aqui. O quê? Dá dois. Pergunta Então, que. a 2 é o que nós vamos fazer agora. O que que eu tenho que fazer, Ana? Ó, eu vou separar, vou agrupar os termos semelhantes. O que que são os termos semelhantes, Ana? Eu tenho uma equação aqui, ó.
5xy mais 6y menos 3xy mais 5y. Que eu tenho de igual aqui, olhando aqui? Que eu tenho de igual? O Y de Tiago. Não, não. Y. As letras, né? Mas eu tenho letras e números separados aí, né? Eu tenho, por exemplo, XY no 5 e XY no 3. Isso é uma igualdade, né? No outro eu tenho Y de um lado e o Y do outro. É outra igualdade. Então, ó, eu vou separar, eu vou juntar, ok? Então, ó, 5XY mais... Onde que está o outro XY aí? Outro XY? É. Nenhum, mas eu acho que não. Onde que está o XY aqui? Além do 5XY. Onde que está? No 3XY do 3. Exato. Então, só vou juntar eles. Menos 3XY. Tá? E agora, eu tenho ainda o 6y e o 5y, ó, mais 6y e mais 5y. E pronto, só isso. Eu estou juntando as igualdades. Letra B, ó. Eu tenho 5AB mais 12BC menos 5AB mais 18BC. Vou fazer a mesma coisa. Vou só juntar aqueles que são iguais. Então, ó, 5AB menos 5AB mais 12BC mais 18BC. Não coube muito ali, mas deu para entender. E só agora? Que termos semelhantes de novo. E a C ainda? A C eu tenho... B? Oi? É para ajudar os AB? Já tá juntado aqui, ó. Já juntei. Aqui eu só coloquei a resposta só. Entendeu? Cadê? É já nove tá a resposta. Hã? É nove a resposta? Isso. Já é uma resposta. A outra não vai te ter pago de nada. Dois, é, cinco. É, porque é uma fração. É uma fração. Eu não sei nada de fração. Só não sei como. Passei nas provas de preparação. A outra eu não vou fazer nada. A outra eu só vou repetir ela mesmo. Vai ficar igual a resposta, porque já está tudo igual. Então, ó, 2 sobre 5M mais 3 sobre 2M menos 1 sobre 3M. A resposta é a mesma da pergunta. Só isso. Prof, agora é ruim que a gente não pode usar aquelas festinhas quando a gente termina. Assim, pode terminar com o que é aquilo ali na. Professor, o que é aquilo ali na B? É um C e um H ali no final, é? Ah, no final é um B e um C. Não. Tipo, bem antes. Ali é um 18, eu não tô entendendo nada, professor. Aqui é um 12. Da azul. Quê? É, bem aí mesmo. Doze BC mais 18 BC.
Tá bom, professor? Diminui, eu tô na C. A C é a mesma, a resposta é a mesma da pergunta, gente. Vou apagar. Página 311. Oh, 300. Página 310. Cláudia comprou um sofá por R$ 2.200. Deu R$ 400 de entrada e parcelou o restante em seis prestações iguais. Considerando que o valor a prazo é o mesmo que à vista, qual o valor de cada prestação? Então, pessoal, a gente está trabalhando com equação, né? Então, a gente precisa montar as equações, beleza? Então, vamos lá. Cláudia comprou um sofá de R$ 2.200, deu R$ 400 de entrada e parcelou o restante em seis prestações iguais. Considerando que o valor a prazo é o mesmo que à vista, qual o valor de cada prestação? Então, a equação, eu vou primeiro montar a minha equação. O meu total é R$ 2.200, beleza? Então, eu vou montar a minha equação. Ela pagou, no caso, uma entrada de R$ 400, tá? E ainda parcelou o restante em seis prestações iguais, tá? Então, 4 mais 6x é igual a 2.200. Então, agora eu só tenho que calcular essa equação. Vou separar o x, né, para o lado, 6x. É igual a 2.200. Menos os 400, 800. No final, x sozinho é igual a 1.800 dividido para 6. X é igual a R$ 300. Então, cada prestação ficou em R$ 300. Essa aqui eu não precisaria nem de equação para me responder, né? Só com os dados eu já conseguiria saber qual era o valor da parcela dela, que ela iria pagar o restante. Não, não daria, não, professor. Lógico que daria. Só lendo o problema eu já consigo saber. Ó, presta atenção. Acompanha o professor aqui. Ó. A Cláudia, ela comprou um sofá de R$ 2.200. Ela deu R$ 400 de entrada. Então, se você fazer 2.200 menos R$ 400 de entrada, quer dizer que ela vai ficar devendo R$ 1.800, né? Ó, 2.200 menos 4.800. Agora, eu só preciso saber que ela parcelou esses 1.800 em seis vezes. É só pegar o 1.800 e dividir para 6. É isso que eu falo, não precisaria nem de equação. Eu só lendo o problema eu consigo responder o resultado. É que a equação ela é mais rápida, mas só de cabeça, lendo, já dá para resolver. É porque o senhor é profissional. Quem não é profissional Não não é. entende. É porque vocês estão. Não, vocês estão com preguiça de pensar. Ainda bem que o senhor sabe, né, professor? Eu sei disso, porque não é difícil, não. É, tem que pensar. É igual essa quatro, vocês vão ver. É enigma. São enigmas.
Esse enigma tá estranho, professor. Difícil. Professor, deixa eu só essa sozinha, pra tentar dar um 5 minutinhos aí pra nós. Para fazer essa quatro? Não, doutor. Esquece. Vamos. Ah? Não, tô, não, não. Você sabe. Eu quero. Não. Não. Eu não quero. Não, vamos adiantar, Ana. O seu problema é mais complexo. Até porque só aprofundando, o professor está passando a regra porque aprofundando o olhar. Isso aqui não cai em avaliação e prova, não. Mas é divertido. É divertido? É divertido não, pessoal. Vamos. Posso pagar? Pode. Vou pagar. Vamos lá, número 4. É enigma. Ó, Dona Celina, vocês conhecem a Dona Celina? Ela tem três netos. Ela tem três netas. A Rafaela, a Eduarda e a Maria. Presta atenção, ó. O dobro da idade da Rafaela, o triplo da idade da Eduarda e o quinto da idade da Maria tem o mesmo resultado, 30 anos. Qual a idade de cada neta? Então, tá vendo? É um desafio. Então, vamos lá. Tem um meio aí de fazer isso através das nossas equações. Então, vamos por partes, ó. Rafaela tem quantos anos? O problema está falando que a Rafaela tem quantos anos? Me diz aí. O dobro da idade de Rafaela É no só isso o ano. problema. Beleza, só isso que eu queria saber, Ana. O dobro da idade de Rafaela. Então, se é o dobro da idade de Rafaela, vamos representar a Rafaela por R, tá? Rafaela por R. Tá Não bom? pode ser. Porque é. Porque é R de Rafaela. Ah, tá. Tá bom? É como se fosse o meu X, porque eu não sei, eu vou usar o R. Então, R. Qual que é. O que que o programa fala? O dobro da idade de Rafaela. Então, duas vezes R. Tá? Duas vezes R. O dobro da idade de Rafaela é igual a 30 anos, que é o meu problema disso. Então, duas vezes R é igual a 30. Logo, R é igual a 30 dividido para 2. Ou seja, Rafaela tem 15 anos. Ó. Já descobri a idade de Rafaela. Rafaela tem 15 anos. Agora, a Eduarda. E de Eduarda. O que o problema fala sobre a idade da Eduarda aí? Triplo da idade de Eduarda é o O triplo. O que que eu uso para fazer o triplo? Qual o número? três. 3. Se no dobro eu usei 2, no triplo eu vou usar o Três. 3. Agora eu vou fazer a mesma coisa. Mesma conta. Eduarda é igual a 30 dividido para 3. Qual que é a idade de Eduarda? 30 dividido para 3 é quanto, gente? 30 dividido para 3. Ih, bugou aqui, rapidão. 10. 3. 10. 10. E ainda agora eu tenho a Maria. Qual que é a idade da Maria no problema? Qual que é a idade da Maria? E aí? O quíntuplo, né? 5 anos, professor. Então vamos ver. Mesma coisa. Maria é igual a 30 dividido para 5.
Maria vai ter 6 anos. 6? Então, não, professor, 5. 30 de 1 é 6. Se não, vai dar 31 e é 30 anos. Então, meu bem, ó, é o quíntuplo da idade. Então, quíntuplo por 30, 30 dividido para 5 é igual a 6. Maria tem 6 anos. Na verdade, se fosse tu ficava quieto, tu tá questionando com uma pessoa que é formada em matemática. Não. É que eu não tô entendendo. Idade Rafaela, 15. Idade Eduarda, 10. Idade Maria, 6 anos. As então, três quando... abertas. Tu precisava olhar 31 anos, né? Então... Oi? Aí o total é 31 anos. Não, meu bem, ela só quer saber a idade de cada neto, eu já descobri, ó, 15, 10 e 6, eu não preciso somar, não, você tá somando as idades, né? Não precisa somar. É porque, assim, tem o mesmo resultado de 30 anos, porque, assim, no total, todas são 30 anos, eu entendi. Então, mas, ó, tem o mesmo resultado, quer dizer, assim, que... Ai, desculpa. 2 vezes 15 é 30, 3 vezes 10 é 30 e 5 vezes 6 30. Entendeu? Isso que ele quer dizer. 2 vezes 15 é 30, 3 vezes 10 é 30 e 5 vezes 6 é 30. Ah, ele é só um tipo um molde. Isso, exatamente. Esse é o resultado. Isso. É isso que ele quer dizer. Entendi, agora eu vou. Exatamente. Vamos lá. Página 311. Vamos lá, pessoal. Número 5, página 311. Bora lá. Vou colocar as fotos aqui, senão não vai render, não. Oi, professor da Toia. Professor, oi. É só para copiar a resposta? Isso.
Ah, tá bom. Não, mas nós vamos conseguir finalizar. Professor, meu Y parece muito com o meu 4. Fui fazer o Y aqui e tava pendente com o 4 do lado dele. Tem que tomar cuidado para não confundir. É. Já fiz, professor. Pronto. Pronto, pessoal. Não. Não. Eita, que fração, hein? Pessoal, quem terminou pode ir assistindo? Quem terminou pode ir assistindo? Ah, eles terminaram de escrever. Ah? Atividade 6 e 7, bora lá. Eu já fiz, professor. Terminou já?
Pietra, eu aconselho você depois assistir a aula, tá? Porque senão você vai ficar perdida mesmo. Você já entrou no final, então daí você vai assistir pra gente já corrigir as outras páginas, tá? Terminei, prof. Beleza. Professor, não tinha terminado não, moço. Tira um print. Volta lá, então. Já voltei. Tem um delay. Meu Deus do céu. Eu tô com fome. Eu também. Eu vou na sua casa para comer, Beatriz. Tá, eu vou pra tua. Oxi. Aqui tem cuscuz, Deixa, tu dá quer? para dar zoom, cara. Dá para dar zoom. Só você apertar duas vezes no negócio, dá zoom. Pronto. Beleza? Beleza. Vamos lá. O oito. Atividade oito. Tem um bem no inefável. Terminei, pessoal. Beleza. Agora, essa próxima aqui, eu preciso que vocês tirem um print, viu? Porque não vai dar tempo. Tire um print aí e a gente já finaliza. Não, professor. Quem já tirou print? Pode ir? Bem na hora que eu ia tirar o print, só A passou. outra. Então eu vou botar a outra. Você tira o print. E quem já terminou, tu tirou o print, pode sair sem problemas. Amanhã, capítulo novo.
Tchau, professor. Falou. Tchau, professor. Goodbye. Pode passar, professor. Só isso? Só. Então, tchau. Alô? Alguém sabe qual é a próxima aula? Na Vitória, Pietra. Professor, você sabe qual é a próxima aula? A próxima aula vai ser de história. Ah, tá. Obrigada.